O governo anunciou a contratação de mais de 1.000 profissionais de saúde. Conta pra gente, Daniela Salerno. Boa tarde. Boa tarde, Matheus, a todos novamente. É isso mesmo, para ser mais exata, 1.185 profissionais da área da saúde que vão atuar aí em 645 municípios de todo o estado de São Paulo, em caráter totalmente emergencial, viu, Matheus? Então, vão ser duas formas de contratação. A primeira, de 260 profissionais, aí eu estou falando de enfermeiros e também de fisioterapeutas, como uma convocação de remanescentes. E esses profissionais devem estar trabalhando a partir do dia 22 de abril, portanto, próxima quarta-feira. A outra forma de chamar profissionais vai ser um processo seletivo simplificado. E aí a gente está falando de 925 profissionais, entre médicos, técnicos de enfermagem, técnicos de saúde, oficiais de saúde, por esse processo seletivo. E aí vão estar já atuando a partir do dia 1º de maio. Outra medida que é anunciada na coletiva de imprensa, feita pelo governador João Dória, é que os profissionais da Vigilância Sanitária vão estar às ruas a partir de amanhã, orientando a dispersão. Isso desde grupos aglomerados, grupos que estejam se reunindo, mas também a gente está falando aqui de comerciantes, eventuais ambulantes que estejam tentando furar essa quarentena. Matheus, o governador também trouxe o índice de isolamento, né? O índice referente a ontem foi um índice bastante alto frente ao que a gente tem passado e observado. Passou de 47% em todo o estado para 59% em todo o estado de São Paulo. Ele reforçou aqui que a orientação para o estado é que isso chegue a 70%, ainda está longe. E parabenizou aqueles municípios que já passaram dos 60% de isolamento. São 5 municípios, vou falar aqui brevemente: São Bernardo do Campo, São José dos Campos, Osasco, Guarulhos e Mogi das Cruzes. A taxa mais alta, inclusive, ontem, nesse domingo de Páscoa, 64%. Vamos dar agora, só para, antes de eu encerrar, Matheus, os números, as informações mais atuais aqui do estado de São Paulo em relação a pacientes com coronavírus. Nós temos aqui 8.755 casos confirmados e 588 óbitos também confirmados aqui nesta coletiva que encerrou há pouco. Matheus, só para terminar, uma última medida que também foi falada aqui na coletiva é que a partir de amanhã vai ter também uma coletiva lá na Secretaria de Saúde aqui do Governo de São Paulo para detalhar mais todas as medidas e todos os números a respeito apenas da área da saúde, para eles conseguirem se prolongar um pouquinho mais com todos esses detalhes tão importantes para a gente. Muito obrigado pelas informações, Daniela Salerno. Acho que essa coletiva que vai acontecer amanhã na Secretaria de Saúde é uma boa oportunidade para a gente saber sobre o cuidado com os médicos e enfermeiros que estão na linha de frente combatendo o coronavírus. O governo havia anunciado a compra de centenas, milhares de unidades de máscaras, luvas, jalecos descartáveis, e ainda assim as denúncias continuam chegando aqui para o Balanço Geral diante desse cenário de que eles não têm como atender, porque não tem esses equipamentos. São denúncias, reportagens que nós mostramos agora, e até então a gente não conseguiu ver esses materiais.